HTML, ou seja, permite que nós criamos novos componentes, novas tags para o HTML que o HTML não reconhece. E tem data binding bidirecional entre o model e a view. Demonstração. Para vos mostrar como é que é basicamente uma aplicação. Como é que é uma aplicação de AngularJS, o que é necessário? Basicamente é fazer o import dos ficheiros de JavaScript do Angular. Ele usa sempre, aqui neste projeto, este cafeteiro. Conseguem ver bem? Pronto. O AngularJS, quando se coloca aqui esta propriedade, ou atributo, digamos assim, ngapp, ele arranca logo o bootstrap de AngularJS. A partir do momento, estamos aptos a começar a desenvolver com AngularJS. Aqui basicamente é o nome da aplicação que podem dar. Podem não usar, mas se não conseguirem usar, não conseguem depois aceder, digamos assim, adicionar novos recursos. Usando sempre o nome de uma aplicação, mais facilmente conseguem adicionar novos recursos e novos módulos à parte. Depois, basicamente, o que precisam é de criar controlas. Vou só vos mostrar aqui um render do template, em que tenho aqui o controller. Depois, normalmente, isto é uma estrutura de MVC, ou seja, ao controller, a view model, para inicializar um controller, podemos inicializá-lo assim, a minha controller, e ele cada vez que vai encontrar este atributo com este nome, vai executar a função. Vai estar aqui. Basicamente, funciona assim. Depois, na view, para renderizar as variáveis, ele usa este género de expressão entre estas duplas chavetas e ele renderiza o texto que se vem que está definido no controller. Se eu definir aqui o texto, quando estou a ver aqui o texto, se eu for ao outro lado, vai-me aparecer ali o olá. Pronto, isto é basicamente uma estrutura básica a nível do AngularJS. Vou-vos falar um pouco, muito sucintamente, das diretivas, do escopo, da sua estrutura de MVC. Eu já falei basicamente do que é, o data binding, como é que funciona, as validações, as expressões, o que é que pode ser, o tipo de expressões, acho que vamos ter dentro daquelas chavetas, e nas funções, e noutras behaviors, ou seja, noutras interações que podemos ter com o AngularJS, como o ngclick, ngchange, tem várias diretivas dessas, que nos permite usar as expressões. Vou falar também de filtros. Diretivas. Diretivas basicamente são componentes reutilizáveis, em que nos permite estender também o HTML, usando, sei lá, quero criar um componente que são tabs e que aquelas tabs têm um funcionamento específico. Eu chego lá, no HTML meto, em vez de abrir o body, abro tabs e o AngularJS já sabe o que é aquilo. Tem essa diretiva definida e ele vai substituir aquilo pelo código que o HTML tem lá e fazer toda a interação assim. O AngularJS basicamente está tudo definido em diretivas. O ngchange é uma diretiva, o ngclick é uma diretiva. Basicamente ele é tudo composto com componentes reutilizáveis e independentes entre si. Ele usa depois dependency injection para injetar os serviços e isso tudo dentro do AngularJS. O escopo é estruturado hierarquicamente, ou seja, pode haver normalmente só um escopo de raiz. Normalmente é criar no HTML, mas pode não ser necessário ou não é necessário ser criado na tag HTML. Tudo para dentro, quando eu tenho um NG com controller, ou um NG repeater, ele vai criando o escopo dentro do escopo. Ou seja, ele é sempre hierarquicamente. Eu, por exemplo, se eu tiver uma variável texto definindo um controller, se eu tiver outro controller a ser criado, se eu tiver aqui este texto, ele não sabe qual é que tem dentro deste. Mas depois posso aí
emitir eventos ou fazer o broadcast do evento para atualizar em todos os outros controladores essa mesma variável. Que é o, quando ele faz o. Ele pode escutar as expressões, ou seja, pode escutar uma variável e quando aquela variável é mudada ou há uma interação com aquela variável, aí já ele, quando ele está a fazer o watch da expressão, já faz em todos os controles abaixo. Ou seja, se eu tiver uma variável texto, se no controle abaixo eu também tiver e alterar, ele em cima, ele já sabe que foi alterada e vai despoltar aquele evento e faz o que tiver dentro daquela função. E posso propagar os eventos com o emit ou com o broadcast, neste caso, para poder atualizar as variáveis nos controllers acima, ou nos scopes acima ou nos scopes abaixo. Só para vos mostrar. Tenho aqui o scope definido, isto vem aqui do layout, neste caso tenho aqui definida a aplicação, definida ali, como podem ver, tenho aqui definida a aplicação, ele basicamente está-me, eu estou a usar aqui o routing, como é que funciona o routing, só para vos explicar num instantinho como é que funciona o routing. Eu posso definir o routing através do router provider e do router provider, ou seja, eu consigo definir através do. Eu, neste aqui, estou a usar, quando estava a usar o Bootstrap, às vezes podia haver conflitos com alguns componentes que ele tem por causa do hash. Então, neste caso, o que ele faz, temos aqui no. Ele usa, além do hash, ele mete aquele ponto de exclamação em cima à frente, que é para não haver conflitos com o Bootstrap. Neste caso, no projeto que eu tinha, usava o Bootstrap e houve alguns conflitos por causa do hash. Então, eu consigo definir qualquer uma das notas que eu quero. Se eu. Se for para as expressões, ele vai-me assumir este controle e vai-me fazer o render deste template que eu tenho definido numa pasta. Eu, para fazer o render do template, só preciso ter aqui o NGView. Ele já sabe que dentro desta aplicação que eu criei, quando eu tiver um template para fazer a renderização, ele vai-me fazer dentro desta tag. Relativamente ao scope, o que é que nós vamos fazer? Vou ter uma variável texto, para dizer olá, que seguimos aqui. Este é o template do scope, o que é que ele vai fazer? Se eu correr isto, ele basicamente está a definir um scope inicial, que é o Django Controller, e depois tem aqui mais um definido dentro, ou seja, hierarquicamente, ainda tem outro. Vamos ver como é que ele se comporta quando eu altero aqui a variável texto neste input. Então, tenho aqui, como podem ver, está igual em todos, porque a variável estava pré-definida com olá. Mas se eu chegar aqui e escrever alguma coisa, ele só me está a alterar nesta. Porquê? Porque esta text input está só dentro deste. Está só aqui definido dentro deste scope. Ele, como tem outro, ele não sabe que esta está a ser alterada. Então, para atualizar este, tem que fazer o broadcast, esta variável. Ou seja, se eu chegar aqui e fizer infundir, a variável de baixo já foi atualizada porque o texto está ali em cima. A de cima tem que fazer o emit. Ao fazer o emit, ele atualiza a de cima. Isto é a forma como vocês conseguem propagar as variáveis, o módulo, neste caso, que foi alterado, para outros escopos que não estão definidos acima ou estão definidos abaixo. Agora, se a gente quiser fazer isto de outra forma, podemos fazer isto de outra forma. Ok, eu quero usar o watch, em vez de estar a fazer o emit e o broadcast, quero usar o watch. Quero escutar aquela variável e fazer uma interação quando alguma coisa acontecer. Neste caso, só para vocês verem, tenho aqui a função, esta é a função que é usada tanto para o emit como para o broadcast, ou seja, ou seja, quando este é o nome do evento que estava definido no emit, que eu posso vos mostrar aqui. Se virem aqui no emit e no broadcast, tem ali o nome do evento e estou-lhe a passar qual é a variável como parâmetro. O que ele vai fazer é que quando entra no evento, escuta a variável, ele vai atualizar o scope. Tudo que estiver dentro do scope, ele vai ficar disponível. Esta variável texto vai ficar disponível sempre para ser renderizada em templates. Se eu tiver só texto, ele não sabe o que é o texto. Sabe através do JavaScript, mas não sabe
através do scope para renderizar a nível de templates. O Watch, basicamente, o que ele vai fazer? Tem aqui uma variável texto que está definida ali. Ele, quando houver alguma alteração, ele vai clicar dentro. Ele clica dentro, ele passa o nível e o value. Não me interessa o value, ele quer atualizar com o novo value. Então, só para vocês verem, vamos fazer só aqui um teste. Viram já aquilo lá dentro. Se vamos ver aqui o nível, já tem lá. Cada vez que eu altero, por causa de estar aqui lá dentro do outro. Mas pronto, o outro que ele faz é que cada vez que há uma alteração, ele disputa aquele evento e faz o seu trabalho. Só uma questão. Sim. Como é que alguém tem que estar a disparar esse evento? Era possível de interceptar e a alteração da propriedade. Como é que o JavaScript sabe que esse canto foi alterado? É por causa daquela nova função que está ali definida do Watch. O Watch vai estar sempre à escuta, com esta função vai estar sempre à escuta desta variável se foi alterada ou não. Mas tu estás a alterar a variável ali no scope on event e estás a pôr scope. Não, ele aqui neste caso não está a usar isto. Isto é só quando estou a carregar no emit ou no broadcast. Ah, ok. Isto é o evento quando estou a carregar naqueles dois botões. Ele vai descontar este evento. Aqui é só quando. Aqui é mesmo para estar a escutar só uma variável, usa-se o watch, ele está sempre à escuta daquela variável à espera que haja alguma alteração. Também no handler do botão, basicamente o código do handler JS está a disparar esse evento. Sim. Então. Ele não gravou no botão para fazer. Não, aquele evento, eu alterei o text input. Certo. Contei como um text input, só para vos mostrar, para perceber um bocadinho melhor. Text input tem aqui o ngModel, que é o que vai, com que ele sabe, ou seja, é aqui que ele sabe, quando está definido o programa de texto, é aqui que ele sabe que está a ser alterado ou não, há uma alteração. Eu defino isto, eu já vos vou falar um bocado também como é que são definidos no, na quarta MVC, como é que são definidos os models e tudo mais, como é que é feita a definição. Não sei se há alguma questão. Continuando. MVC, o controller é um fichinho JavaScript que nós definimos as nossas funções dos controllers, toda a sua interatividade e tudo mais. O model está definido no scope, como vos disse. O model, se eu tiver uma variável no scope acima, o model não vai saber que está lá, que é o que está definido em dois sítios, ele só atualiza no próprio. E o módulo é sempre definido em inputs de formulários, select, text areas, inputs, que é a única forma de a gente conseguir alterar algum, através do user, alguma variável é através de inputs. Ou seja, para tiver um input, a gente não altera uma variável. Há outras formas de atualizar, mas neste caso não é com o utilizador. O routing permite-nos definir rotas. Eu tive compatibilidade, tive alguns problemas por causa daí ter usado, mas. Se quiserem fazer uma aplicação em AngularJS, podem ignorar exatamente todo o routing do ASP.NET, que ele permite usar, sem ser com o hashtag, que ele tem o HTML5 mode, permite usar a navegação normal só com barras, sem ser com o hashtag. Mas neste caso não estou a usar. E normalmente o routing é sempre tudo definido na aplicação, em que nós definimos a rota, qual é o endereço, podemos definir parâmetros, o controller, e template, se temos template ou não. A view é HTML e CSS, pode ser em fecheiros à parte ou pode estar dentro do próprio fecheiro CSHTML, alguma coisa do género. Não preciso ter uma aplicação à parte para desenvolver um AngularJS, não preciso ter uma estrutura de tabelas, uma estrutura de pastas como eu tenho, pode estar tudo dentro de um tag script, tudo lá para dentro, só não é tão apelativo e não. Não é tão visual, não percebeste às vezes o que é que lá está. Basicamente é isto, só
fazer uma demonstração, já fiz. Data binding, como vos disse, é bidirecional e a sincronização é automática. Ele faz, se eu alterar através de JavaScript o model, ele navio é automático. Aliás, como podem ter visto aqui, se eu carregar aqui, ele está a fazer a sincronização automática. Se eu for aqui ao debug, consigo ver através. O texto lá está. Isto é a variável do modo, como podem ver, tem exatamente o mesmo texto que tem ali. Ou seja, ele utiliza diretamente o data binding automático. Validações. Ele já traz algumas validações embutidas, portanto, do input, que é o text, a checkbox, email, number, radio, URL e text area, onde focam lá. E traz algumas diretivas também nessas mesmas validações, ou seja, para dizer que aquele text input é required, ou seja, é obrigatório de ser preenchida, tem algum pattern, sei lá, para um telemóvel ou alguma coisa do género que podemos definir, e ele se não corresponder com aquele pattern, dá erro. Qual é o mínimo que também tem que ter, ou o máximo, e por aí fora. Estas diretivas são todas embutidas. Podemos criar validações customizáveis, fazer a nossa própria validação e incluir. E esta é uma propriedade que o novo validate mete-se na tag do form e faz o quê? Faz com que desative as validações do próprio browser para usar-as no AngularJS. Se não usarmos isto, o próprio browser vai fazer as validações conforme o que está definido nos tags de input. Por causa do HTML5. Sim. Sim. Qual é que era a página do Trago Trigo? Não, o debug, a página de debug. Ah, o debug? Sim. Okay. E tu mostraste que estás dentro daquele scope? Dentro daquele scope. Estava lá um array, que é watches. Estavam os três scopes que estavam a olhar para o debug. Está bem. Estava lá watches, array 3. Se adicionares um movimento objeto à página, isso vai atualizar-se. Só testando. Depois tenho uma fácil ideia, mas provavelmente sim. Desde que tenha uma variável. Ou seja, vai-te pagar aquele de alteração que fizeste para esse nosso. Provavelmente sim. Se for criado abaixo deste, sim. O broadcast só faz para baixo, o init faz para cima. Sim, e faz. Sim, provavelmente sim. Mas havia uma. Se criares acima, como já tem só o root scope, não consegues criar já a hierarquia para o de cima. Se calhar era capaz de dar que dava no mesmo. Era uma questão de experimentar. Mas sim, provavelmente funcionaria. É só uma questão de experimentar. Validações. Para definir a validação, as validações não precisamos definir nada, basicamente. Uma coisa que a gente precisa definir é o model, ou seja, saber que há um model, e estas tags das diretivas, do minimum length, required e por aí fora. Ele, quando é um texto, ele já sabe. Se eu meter e-mail, ele já sabe que eu tenho que ser um e-mail. Eu não preciso definir mais nada para me validar se não é um e-mail ou não. Eu só uso o meu validator para usar mesmo as validações do meu JS. Pois ele tem algumas classes já pré-definidas quando eu estou a usar aqui de CSS para
para ficar vermelho. Por causa do vermelho está, mas para dar mensagens de erro e por aí fora, neste caso não tenho que usá-las. Basicamente tem duas funções, né? Quando tem aqui o ng-click, ou seja, o ng-click, quando quer carregar no botão, ele vai descontar um evento, e vai fazer esta, então, ir buscar esta função, e esta estão definidas no meu controller. Estas funções são sempre, estas funções são sempre definidas no escopo, ou seja, tem que ser no controller onde ele está. Se eu vier aqui ao validações controller, tenho aqui o save, tenho aqui o reset. Praticamente como faz no reset, então estávamos a tirar todos os dados para cá. Só para vocês verem, é que consegue as validações. Então, neste caso estava vermelho, como eu tinha o mínimo length de 2 e máximo 3, se eu meter 2 já fica ok, se eu meter mais, fica errado. Podem ver aquilo automaticamente, se tiver certo, ele coloca logo aqui à frente o valor dos inputs. Tem aqui também o controle, se vocês repararem, que ele só me ativa este botão se o formulário estiver válido. Se o formulário não estiver válido, não me permite, portanto, adicionar ou salvar ou qualquer interação que eu queira fazer com o formulário. Posso-vos mostrar o que está ali naquele botão. Basicamente, é outra diretiva da AngularJS, que ele faz o disable se o form estiver inválido. Se o form estiver válido, ele já não faz isto. Como existe esta, existem outras. O NBA Show só mostra consoante uma expressão e por aí fora. Isto basicamente é como funcionam as validações nos formulários, e os próprios formulários são assim. Se eu fizer adicionar ele agora, não tenho nenhuma interação, mas poderia fazer o que quiser, só enviar um pedido ou guardar os dados com um put ou com um post, era como nós quiséssemos definir. Como assim? Não tenho aqui o dos padrões, não tenho aqui nenhum. Podes criar o último padrão, um perfil, podes criar uma avaliação customizável em que podes dizer que acho que o número de telefone começa por mais 351 e tem um espaço de número de telefone. Isso podes criar, metes lá e ele só passa quando aquilo corresponder àquele padrão. Isso só permite que eu criar. Esse padrão é questão? O que eu fiz é esta noção de ver. Mas o padrão aumenta uma expressão regular. Pode ser uma expressão regular. E ele vai fazer o match, a ver se aquilo é conhecido ou não. Não sei se alguém tem mais alguma dúvida relativamente às validações. Expressões. Expressões é tudo o que está dentro das chavetas ou pode ser usado quando tem o ng-click ou o ng-change, aquelas diretivas. Normalmente pode ser contas com inteiros, ou pode ser uma variável, ou pode usar filtros. Vou-vos mostrar como é que isto funciona, mas basicamente são estas três funções, ou pode chamar um. Mas normalmente, quando uso as chavetas, não consigo chamar uma função. Mas se eu tiver o ng-change, já consigo chamar uma função. São questões um bocado diferentes. Podem ver, está aqui definido a expressão com as chavetas, o mais 2, o utilizador.nome. E aqui estou, isto aqui é a forma como são usados os filtros em AngularJS. Posso lhe pôr uma barra quando estou a usar as duplas chavetas e o nome do filtro. E ele automaticamente formata aquele output conforme está definido naquele filtro. Mas já vou falar nisso também um bocadinho mais à frente. Vou explicar como é que funciona. Ora, expressões. Como podem ver, um pontinho aqui. Já vamos só para ver se que funciona. Pronto. 2 mais 1, ok, é 3. Ele sabe matemática. E aqui, se virmos aqui no controlador, temos aqui definido o utilizador. Está dentro de um objeto, o nome, netponto. Daí ele colocá-lo lá, netponto. E o mesmo. Aos $50 que tem definido o filtro de currency, de moedas. Basicamente, é isto, são as expressões
podem ser usadas nas views. Se alguém tem alguma dúvida, alguma questão, tudo aqui é isto. Os filtros embutidos são estes. A moeda, a data, filtros, ou seja, permitir filtrar alguma lista, alguma coisa, já consoante outras variáveis, já vamos mostrar depois nisso, mais à frente num exemplo, como é que se usa o filter. JSON, limited to, lowercase, são estes todos os filtros que já vêm com o LangJS. Permite-vos também criar filtros customizáveis, eu vou-vos mostrar um exemplo disso agora, que é que vocês podem criar os vossos próprios filtros para ter a interação que quiserem. Neste caso tenho um fecheiro à parte, porque o filtro tem que ser criado um módulo de Angular JS para criar esses filtros e depois é adicionado, é injetado para dentro da aplicação. Como podem ver aqui, tenho aqui a minha aplicação, estou a inicializar aqui a aplicação, tenho a minha aplicação e estou a injetar aqui os filtros que eu criei, que estão dentro deste fecheiro filtros. O nome do módulo é o nome que aparece no outro lado. E depois pode-se criar vários filtros. Neste momento tenho um, mas se quisesse podia criar outro aqui por baixo, sempre da mesma forma. Ou seja, tenho o nome do filtro, aqui, o nome do filtro, defino os seus parâmetros, podem ter nenhum, mas convém ter, não é? Pelo menos o primeiro, que é para saber o que é que vai alterar e que vai dar algum output, mas provavelmente até podem ter. Neste caso, isto é um truqueito, ou seja, eu quero que se uma variável tiver mais do que x tamanho, quer que lhe apareça reticências ou quer fazer seja o que seja. Ou seja, tenho um link que é para definir qual é o tamanho do que é que a variável tenha e um end. Se eu não tenho nenhum end, ele usa 3 pontos como default, mas posso pôr outra coisa qualquer, sei lá, ver mais. Pronto, eu queria este filtro para me dar alguma liberdade a nível do usar. Basicamente, o filtro não é isto. E pronto, vamos ver o que é que ele faz e como é que ele é usado. O filtro é usado desta maneira, ou seja, tenho a minha variável, faço truncate, se eu não meter nenhum parâmetro, ele vai fazer o que está definido por default naquele filtro. Neste caso, como vocês repararam, tinha 3 parâmetros, o texto ele envia sempre por default, que é a variável, o segundo, a partir dos 2 pontos, os 2 pontos é o que permite nós definirmos os parâmetros que queremos passar para dentro do filtro. Aqui há de ser o primeiro parâmetro, que é o length, e aqui em baixo será o end que eu queria definir, que eu queria que se fosse diferenciação de 3 pontos. O que isto vai fazer é que esta variável há de ter 10, que é o que eu tenho default, que vai ficar com 3 pontos, e aqui vai ficar com 30, que é 3 pontos, e aqui com 25, mas o end vai ter este. Vamos ver já aqui. Como podem ver, a variável, já só para vocês verem, o tamanho da variável. A variável estava aqui definida, texto, é isto tudo, como podem ver, com meia dúzia de linhas, tenho aqui um filtro que eu customizei e posso fazer o que eu quiser, o que me apetecer, para ter alguma interação, para mudar um pouco o output das variáveis. Basicamente, os filtros é isto, não sei se há alguma questão. Agora, vou fazer aqui um exemplo de como é que podem interligar isto com uma página dinâmica ASP.NET MVC, em vez de ter uma página só de AngularJS. O que eu vou fazer neste caso é uma pesquisa em tempo real numa tabela, ou seja, tenho uma table que mostra-me os resultados que vêm de uma entity e quero simplesmente chegar lá e substituir aquilo que está ali por uma tabela, mas que eu, à medida que vai escrevendo, vai filtrando os dados logo automaticamente. Vou usar pedidos XHR para fazer os pedidos ao servidor, para me devolver o objeto JSON. Então, é só para vos mostrar como é que isto é feito.
Primeiro vou definir aqui a minha app. Eu agora quero definir isto. O projeto é muito simples. Basicamente consiste numa tabela de processos. Isto é uma coisa muito simples, só para vos mostrar como é que a facilidade podem usar isto. E basicamente tem um ID, um name, uma description e uma sigla. Tem o contexto e tem um controller que tem todas as funções normais crudo, que é que são criadas automaticamente pelo ASP.NET MVC. Se a gente for a ver agora o projeto, neste momento, isto ainda tem a página de default, nem deu trabalho de mudar, também só para vos mostrar. Pronto, isto está aqui normalmente o que é renderizado pelo ASP.NET, as views e tudo mais, o edit, como podem ver, está tudo ASP.NET. Agora, o que eu quero, basicamente, eu quero ter esta tabela, mas eu quero ter aqui uma text input enquanto eu estou a escrever ali e filtro automaticamente estes dados. Então, o que é que é preciso fazer? Como já criámos ali já o ng-app, ok, venho aqui à view do index e basicamente o que vou fazer, vou criar aqui o meu controller. Vou eliminar esta parte do Razer, isto agora não me interessa, vou usar o Clone JS e vamos pôr. Se podemos criar um controlador, ng-repeat. O ng-repeat, o que é que ele faz? Quando nós temos uma variável que é um array, ele vai, ou seja, é o nome do for, ele vai percorrer aquilo até que tenha terminado, tenha passado por todos os elementos do array. Então, aqui está assim. Outros, eu já posso ficar só assim, só para mostrar que chega perfeitamente. Script, vamos criar então aqui o parte do código do Angular. Vamos então registrar o módulo da nossa aplicação. Eu aqui, como estou na mesma página, não preciso criar nenhuma rota para ele ir especificamente para aquele controle. Ele já sabe que ele quando faz o load e quando ele tem o ng-controller, ele automaticamente vai verificar se existe aquela função e se existir ele executa. As routes só executam o controle quando estiver naquele endereço específico do browser. Então se eu criar aqui o process controller, está naquela página, o Angular, por causa do routing dele, ou seja, tens uma rota definida, queres ir para o
privileges, ou seja, barra processo, vai-te executar o controller processo, o controle do processo, e vai para um template específico. Ele só executa aquele controller exatamente quando ele está a carregar, quando tu abres aquela página do browser. Aqui não, como estás aqui a definir explicitamente a NVController, ele automaticamente vai-te procurar esta função e executar esta função. É o mesmo que a NVAPP. Se não tiveres o NVAPP e tiveres isto tudo escrito, a aplicação não vai funcionar porque ele não sabe que existe uma aplicação. Ele tem um evento do DOM que executa estas nomenclaturas, estas diretivas, digamos assim. Mas o que estás a dizer é que nos outros casos faz lazy loading de script, é isso? Sim, digamos que sim. Posso mostrar aqui. Basicamente, o que nós temos aqui, temos rotas definidas, certo? Tem uma rota que é expressões, e ele, quando ele tiver no browser barra expressões, ele vai executar este controller para esta view. E esse script tem a definição desse controller daquela rota? Tem definido aqui nos controllers. Mas incluís-te explicitamente na página ou onde o JS vai carregar esse script? Não, ela faz isso automático. Tens estes fichas todos carregados de JavaScript, certo? Eu não vos mostrei, mas posso mostrar. Normalmente o que eu fiz para simplificar isto é criar uma bundle aqui com todos os scripts de Angular. Eu tenho aqui um underscore, mas neste caso não estou a usar, que ele permite usar vários frameworks de JavaScript. E estou a carregar aqui todos os meus ficheiros que eu tenho de JavaScript. E basicamente no layout estou a fazer o render destes scripts. Ele automaticamente isto fica tudo disponível a nível da página. Portanto, à medida que tu vais àquele URL, o Angular tem aquilo a ser executado, e quando tu vais àquele URL, basicamente vai àquele controller e vai renderizar no NGView aquele template que definiste ali, com base no escopo que está definido naquele controller. Ele faz isto tudo automático. Agora só aqui. Isto normalmente, aqui os parâmetros são sempre, estes parâmetros são as diretivas que são injetadas para dentro do controller. O AngularJS faz isto automático, se eu ter aqui scope, não faz, se eu ter aqui o location, fica disponível o módulo de location do AngularJS e por aí fora. Então, se eu quiser chegar aqui e definir scope.processes, é igual. Eu agora aqui vou definir. Isto é outro módulo que existe, que é o Resources, que é o que permite fazer as ligações XHR, ou seja, os pedidos JSON, os GET, os pedidos por aí fora, ao servidor, é com este módulo. Tenho é que fazer o load dele aqui também. Senão não vai funcionar. Basicamente, aquilo que eu estou a definir é qual é o parâmetro que ele vai chamar, qual é que é o URL que ele vai chamar para fazer o pedido ao servidor, este aqui qual é que é a função que eu vou usar para fazer o pedido, e qual é que é o método, e o array é se ele vai retornar um array com dados ou se é só um objeto, digamos assim. E aqui no fim, estou a executar logo o método para ele me retornar tudo. Agora o que eu preciso fazer primeiro é definir isto no controlador. PHP.
aqui ao browser. Já deve estar a funcionar. Tenho aqui já o JSON retornado daquela função que se criou e agora a única coisa que eu preciso de fazer é que o anular ir lá buscar essa informação. Vamos ver se já está a ir. Só verificar se tem fugir da série. Mas estás a carregar isso no fim do NDAPP? Sim, sim. Não, aquilo que quer dizer é que ele não está a carregar a própria. As bibliotecas do Angular. Ou já carregou? Rapaz, isso pode ser o cache também do próprio browser. Só para ali um breakpoint, só para a gente ver o que é que ele vai fazer. Só ver se está a escrito. Este NDAPP não devia estar aqui. Isto é o hábito definido. Ou seja, como eu vos disse, não precisam definir aquele NDAPP no HTML. Eu posso ter várias aplicações de AngularJS dentro de um próprio projeto. Cada vez que eu tenho uma, tenho um código específico para ela. Neste caso, eu vou criar a própria aplicação aqui também. Ou seja, tinha aquele livro, tinha o código não estava ali sem carregar. Estava a ser carregado depois no navio posterior para me fazer o load automático. E, provavelmente. Fazer. Aqui. Eu já tinha isto feito, só para o caso disto. Dá para o torto. NDAPP está certo. Ah, pois está, tem razão. Isto tem sempre razão. Então, não sei, não está aqui, mas não está aqui. Não sei se é portar tudo junto. Como tenho aqui três diretivas juntas, não sei se ela não funciona, não sei se não será este NDA repeat, ele não deve estar a gostar muito. Vou pôr isto numa div cá em cima, até porque isto não devia estar definido ali. Se eu tiver a definir aqui no TR, ele está a limitar aquele escopo, aquela raiz do escopo, só para este TR, ou seja, tudo o que tiver fora deste TR, o AngularJS não sabe que existe. Só sabe que existe tudo que está abaixo disto. Aqui, como estou a definir aqui a div,
Ou seja, no teórico desta viva, um linguagem OTS já sabe que existe, já pode ter alguma interação com isto. Ah, o short money. Autocomplete. Obrigado. Pronto, aqui qualquer coisa. Já era um sinal. Pronto, ele já é trocado em todas. Ele não gostava de estar ali junto com a NG, repito, como era negativo ainda mais. Então, basicamente, o que ele vai fazer agora, seja que aqui o filho do Roberto, se isso me correr mal, ele vai-me fazer o pedido àquele endereço que, a gente, que eu defini no resource. Aqui o pedido, vai ter aqui uma resposta em JSON. Basicamente, já tem cá a informação e tem cá tudo. O pedido é síncrono. Não é síncrono. Ele faz automático. Ele faz variáveis dele, ele faz automático. Mas se quiser, se tivesse uma variável abaixo que fica o conteúdo deste pedido, ele não fica. Tens que fazer um callback para ele ir buscar os números. Se estava a afetar na variável o retorno daquela. Qual? Aqui nesta variável? Sim, mas isso deve ser devolvido a uma função que depois de um loja dessa. Então. Controle. Ele aqui por norma, quando são este tipo, quando isto é definido assim, um relógio OTS, ele automaticamente ele faz isto tudo. Ele faz o pedido, como é assíncrono, mas ele depois faz o. Ou seja, retorna depois o respeito desta variável. Se eu neste caso quisesse ter, por exemplo, aqui. Podemos testar scope.test igual a scope.processes. Esta variável vai ser 1, e a gente pode ver isso facilmente. Vai ser 1, porquê? Porque como isto é assíncrono, eu só consegui definir aquela variável igual se eu tivesse uma função de callback dentro do resources. De outra forma, não dava. A gente pode testar aqui. Não vai ser. Eu, por acaso, até isso foi passado um tempo quando eu tinha. É que ele está a fazer o pedido, é assim. Mas ele, por lá, não devia fazer isto. Ele estava a fazer. Porque eu já tive problemas que às vezes quer definir variáveis para ter outro tipo de interação com os resultados que vem do pedido e ele, por norma, não o faz. O que deve estar a acontecer é que aquele require, o pedido, não sei exatamente onde é que está o código. O que deve estar a devolver é um array, assim, e depois afeta o conteúdo desse array quando a resposta chega. Sim, como ele está a afetar ali, quando tem aquela variável, uma hora passa tudo para dentro da outra. Só deve ser isso. Mas, por norma, quando é este tipo de situações, faz sempre o callback para ter a certeza que ficamos com os dados que queremos. Ou, se quisermos que fazer mais qualquer coisa com aqueles dados antes de ir para a view, por aí fora, usa-se o callback em vez de usar este tipo de variáveis. Infelizmente, JavaScript é assim com estes vídeos assíncronos. Só pegar ali aquela variável em cima. Isto faz aqui nada. Agora, basicamente, o que nós podemos aqui é fazer um live search dentro desta tabela. Então, o que nós precisamos de criar aqui, um input do tipo texto, o módulo que vai ficar com este valor que nós vamos aqui introduzir. Vamos pôr aqui search e basicamente é isto que eu preciso dar. E agora, o que é que eu preciso fazer aqui? O MD repeat, o que é que ele faz? Ele vai processar aquele array e vai mostrar todos os dados que estão dentro daquela array. Agora, se eu quiser, eu posso usar aqui uma diretiva que é o filter. O que é que este filter faz? Eu posso filtrar isto pelo search. Ele já sabe que se eu tiver ali alguma coisa naquele search, ele vai fazer o match disto que está no array. Se não houver, não mostra nada. Se houver, mostra os que fazem match. E além deste, ainda posso usar outro, que é o order by. Ou seja, permite-me ordenar isto pelo que eu quiser. Pode ser pelo process, pode name. Eu ordeno-me isto por isto. Pode ser pela description ou pelo que eu quiser.
como viram, ele automaticamente vê se existe estas letras, se não existir, sem ter aqui 000, não aparece nada. Basicamente, com um input, pôr ali um filtro de search, consigo fazer um live, uma pesquisa em tempo real, em segundos, e não preciso de usar muito código. Isto, às vezes, para criar pequenos componentes para uma página, eu preciso disto para o meu projeto, eu quero. Vou fazer isto, vou usar jQuery e depois fazer mais pedidos. Aqui, com uma dúzia de linhas de código, conseguimos facilmente implementar isto com um pedido de um objeto de JSON. Basicamente, sim. Se aquilo estava a alterar a tua query, a tua search, ele não está a fazer novos pedidos pelo... Não, ele está a usar os objetos que vieram do primeiro pedido. Ele só faz um novo pedido se eu carregar no F5. Duas vezes aqui no Fibon. Porque ele só carrega tudo uma vez. Ele tem depois um objeto cá deste lado e sobre aquele objeto é que ele faz o search. O filtro para aplicar é na linha toda. É. Não podias filtrar só os restos? Dá. Julgo que sim. Tinha que usar aqui, julgo que se não estou em erro, pelo name. Mas posso experimentar, porque ele tem várias formas. Se for assim, se eu tiver, até posso ter vários filtros. Mas agora a gente experimenta, para ter a certeza. Estou também, no manual, o que eu gosto muito de Angular, e foi isso que me levou mais a usar Angular e não usar outra framework que havia na altura, foi efetivamente a documentação que eles têm e a API, está muito boa. Vocês foram ao site, tem lá isto tudo, muito bem explícito e com exemplos. E o user group deles também é muito ativo. Agora aqui há de ser o name, aqui não tem alguém. E agora uma pontinha aqui nos outros. Pronto. Ele só usou do description. Se eu quiser usar só isto, uso só isto. Mas basicamente há de ser assim. Se eu quiser usar nos dois, tiro isto. Mas eu tivesse aqui alguma palavra que coincidisse com os dois. Não sei se tem aqui algum modo. Se terá, tem. Aqui não tem. Pronto, estão a ver que não está a funcionar. Estou na descrição, não tenho nenhuma palavra que comece por AR. E ali tem. Sim. Isto funciona bem se tu conseguires ir puxar o dataset todo para o lado do cliente. Se tu quiseres fazer a procura do lado do servidor, ou seja, se quiseres. Ah, sim. Tens aqui um botão. Tenho aqui um botão neste momento, está meio por. Como podem ver. Se eu clicar aqui, está a ir para um EBL, mas posso ter uma função que pode me fazer uma pesquisa. Eu vou-vos mostrar isso, ali mais à frente tem isso. Então vai buscar o objeto. Okay. Vai buscar o consulto para quem não vai buscar. Isso é a seguir, aliás, vou já passar para aí. Basicamente isto, a integração, como podem ver, é simples com páginas dinâmicas. Posso usar mais de uma aplicação dentro do mesmo projeto da Angular JS. Não preciso ter uma aplicação JS, da Angular JS. Para fazer isto tudo, posso só ter um pequeno módulo ou um pequeno componente para me permitir alguma interatividade com o utilizador, mais em real time e por aí fora. Portanto, não sei se tem alguma dúvida relativamente a que é esta parte. Sim. Sim. Só se eu descrevi mal, deixa-me só ver aqui na cábula. Tenho aqui neste, está aqui no outro projeto. Mas ele funciona, deixa-me só ver aqui. Às vezes posso ter escolhido mal. É aqui um show. Sim, acho que é. Ah, ok. Eu estava a pôr o process que eu não é sem a variável. Eu não preciso da variável antes para saber qual é. Era neste, não era? Isto são tantos abertos. Basta retirar aqui o name e agora já deve ficar.
ficou. O que para fazer 700 ou 100 deve ter um parâmetro, provavelmente, não sei qual é que é, mas é uma questão também de se ver no, na API e eles lá têm. Basicamente é isto, para se fazer o armamento de scripts ou por eles, o que quiserem. Independente de como venha o objeto do servidor. Lá do servidor. Pronto, basicamente, não sei se há mais alguém que tem alguma questão relativamente aqui a esta parte. Não, então vou continuar. A aplicação a seguir é basicamente a mesma coisa, tem só algumas funcionalidades a nível de CRUD, tem o criar, o apagar e por aí fora, mas a aplicação base é a mesma. Ou seja, uma gestão de processos, operações CRUD, vai ter ao mesmo momento componente, pois é há bocado, só para vocês verem, e tem os diversos pedidos do put, do delete e do post, que se pode fazer através do XRH. Vou já passar à demonstração, só para vocês verem. Vou já mostrar a aplicação a correr. Eu já vos explico o que é que lá está. Deixa eu ver qual é que é. Então é este. Isto é uma aplicação, como vos disse, muito simples, muito básica, só mais para mostrar as potencialidades. Ele demora mais um bocado até ir buscar os dados. O que eu tenho aqui uma lista que mostra todos os processos que eu tenho. Posso fazer a filtragem à mesma, normal. Tenho aqui uma diretiva que é o ngshow. Quando eu carrego, ele altera logo aqui a view do lado direito para eu não ter que sair da minha própria janela. Se eu quiser, posso alterar para o outro. E posso ter isto logo em real time. Se eu quiser ver mais detalhes, vou então entrar dentro do processo e aqui nesta parte. Tem realmente o pedido do objeto em que eu posso, se eu quiser, posso editar. Neste caso, se eu tiver a limpar, ele volta-me ao estado normal que tinha o objeto, não limpa tudo a branco. Posso atualizar ou posso apagar. Já não tenho mais um. Se eu quiser, posso adicionar aqui outro. Pronto. E tenho aqui uma pequena aplicação com as operações normais que são feitas hoje em dia. O que é que isto tem de especial, esta aplicação? Basicamente, tenho aqui a minha app criada. Estou a usar dois resources à parte. Um que é o API, o outro que é os filters. Já vos vou mostrar o que é que cada um destes fecheiros tem. Tenho aqui definida todas as minhas rotas que eu preciso para o browser e o que é que eles vão fazer e qual é que é o controller e qual é que é o template que eles vão usar. Caso nenhuma delas, isto não sei se estava no, mas acho que sim. O otherwise, o que é que ele faz? Caso nenhuma destas rotas faça match, ele volta para a primeira. Posso definir aqui outra coisa qualquer em que me levasse para outra rota que eu quisesse. Basicamente, isto é como está configurado a minha aplicação. Agora, o que é que tem aqui os resources? Os resources têm é. Está a ir buscar o ng-resources, que é o que permite fazer os pedidos XHR, e eu aqui definia. Podia ter feito isto de outra forma, mas eu fiz assim para estar mais tudo junto, não ter que andar a chamar coisas separadas. Ou seja, defini um URL com dois parâmetros, um que eu defino o controller no outro ID, e se neste caso, se eu tivesse outro controller qualquer, eu podia usar este mesmo recurso para fazer esses pedidos, mudando só o controller, e tenho alguns métodos que vai buscar. O que eu pretendo, ou seja, o get process vai fazer um método get do controller process e vai envolver um array. O get process vai só buscar o objeto que eu estou à procura. Neste caso, ele aqui não está definido o ID, mas é definido à frente como parâmetro. O add process vai fazer o post, o update o put e o delete o apagar, efetivamente. Isto está tudo mapeado consoante o controller que eu tenho aqui. Foi criado, este nem codifiquei, bastou criar a partir do Entity Framework. Através do API e ele criou tudo automático, aqui nem foi preciso me preocupar com nada. Basicamente, ele vai fazer o match com cada uma destas situações e vai-me retornar o objeto em si em JSON. Ok, então temos os filtros, basicamente, não acho que nem estou a usar, mas só estavam aqui, mas neste caso tem dois. Criei um para newline que era, às vezes vinha na base de dados o caractere invisível do newline. E como vocês já viram, em HTML não funciona. Foi basicamente convertê-lo em BR. Portanto, como podem ver, podem criar o tipo de filtros que quiserem, o que vos entenderem.
precisei para substituir aquele caractere, fiz um filtro e ele automaticamente, tudo que tiver no line, mete-me um BR no código. Tão simples quanto isto. Uma expressão do lado, lá está, e foi simples. Isto são, e depois, como podem ver, tenho aqui dois filtros definidos. Se quiserem definir mais, podem definir. Se quiserem, podem. Eu uso isto à parte do tipo. Isto é uma coisa boa. Se eu quiser ter um conjunto de filtros, é só incorporar este fecheiro, já tenho os filtros todos. Está tranquilo, não preciso fazer mais nada, não preciso estar a reescrever código. Permite reutilizar o código. Então, só para acelerar isto, que. Ah, ainda tenho 30 minutos, bem? Ok. Sabe que está em cima do tempo. Então, temos tempo suficiente. Ok. Temos, já vos expliquei os filtros, o API é onde tenho tudo mapeado, todos os pedidos que vou fazer e o que é que eu vou usar. E basicamente, o que vocês estão a ver é que quando eu estou a entrar na minha página, eu venho aqui a este home controller e uso um template. Ok, onde é que estão os controllers? Onde é que estão os controllers? O que é que o home controller faz? O que ele faz é que vai-me verificar. Isto é para o caso de eu não... Mas ele não fica a fazer isto de maneira nem havia necessidade nenhuma, porque quando eu faço refresh, ele inicializa tudo. Isso pode ser útil fazer este tipo de situações quando andamos de um lado para o outro, para trás e para a frente, para não estar aí buscar outra vez os dados ao servidor. Neste caso, mas não seria dentro do scope, seria se eu tivesse uma variável processes, se tivesse disponibilizado em todo o site através do JavaScript, podia definir e depois verificar se ela já tivesse preenchido, se precisava estar a fazer o pedido para trazer de lá outra vez os objetos todos. Neste caso aqui, não está a dar grande vantagem. Daria sim, se eu tivesse uma variável global em qualquer controller, eu conseguisse aceder àquela variável e conseguia ver efetivamente que estava preenchido. Pode ser útil, já o tive que utilizar assim. Basicamente, o que está a fazer é, tem uma função show, que quando carrego, ele vai me criar uma nova variável process em que me vai passar que está no parâmetro, no processo. Que é o que nós vamos ver aqui no código. Se formos aqui ao home, o que é que eu tenho? Aqui, como vocês podem ver, eu tenho aqui o NG controller. Não preciso. Tenho aqui o NG init a false, process igual a false, mas isto é para eu, quando estou a inicializar o projeto, tenho aqui isto. Escolho um processo com isto. Por isso não me ia aparecer nada ali. Só para, se quiserem pôr ali alguma coisa, se eu quiser ter um espaço em branco vazio, mas cá só tem aquilo que é simples, podem usar este tipo de situações, ou seja, o process está a false, ele só me vai mostrar o process, em vez do process, se ele for verdadeiro. Como ele é false, ele me mostra. Como tem aqui esta diretiva que é o NG show. Se eu fizer ao contrário, não vai funcionar. Ou funciona ao inversamente. Aqui não vai mostrar nada, provavelmente. Ou está a mostrar, exatamente. Mostrei com o meu título lá mesmo. E se eu carregar, ele faz bem. O NG Show serve exatamente para isto. A gente dá-nos a possibilidade de esconder ou mostrar coisas sobre consoante as variáveis que nós temos definidas. Basicamente, o que eu tenho é, tenho à mesma, exatamente o que eu fiz há bocado, tenho um input para fazer o search, tenho uma table, em que está a fazer aqui o NG repeat para me buscar todos os processos e fazer o mostrá-los. Tenho aqui no botão, quando carrego no link, digamos assim, tenho um NG click que vai fazer o show do process. Este show do process é o que vem aqui ao controller e vai fazer esta situação. E como ele tem o data mining bidirecional e sincroniza-o automaticamente, ele sabe aqui, até que eu vou, ele automaticamente aqui em baixo, no show, sabe que isto foi alterado, sabe que já não é false, mostra o conteúdo que está cá dentro. Basicamente é isto. Isto aqui, o endgame-bind, HTML muito safe, é uma diretiva por causa das expressões regulares e dos caracteres especiais que tive que usar, porque senão não tinha um comportamento um bocado estranho. Por isso, depois vocês podem ver na API que explica para que é que serve. Há bocado tinha aqui o endgame-show, mas também tinha aqui o endgame-hide, que me faz exatamente a mesma situação. O hide, ou seja, o inverso. Se eu aqui tiver a false, mostra, se tiver a true, não mostra. Pronto, basicamente, isto foi o que eu criei. Sinceramente, não sei responder, porque já não me recordo. Eu usei isto, o projeto foi para aí em março. Já não me recordo, certo? Sei que tive que usar,
para, porque ele não estava a fazer bem o parse. Não sei responder sinceramente, não sei. Só mesmo vendo na API o total computador, mas tive que usar porque eu não estava a fazer ver o parse do newline para o OBR. Daí tive que andar um bocado a investigar. O É exatamente isso. Porquê? Porque se eu não tivesse isto, o que ele faz, ainda, por acaso, ali o colega já explicou o que é que isto é. Basicamente o que faz é que converte tudo o que é HTML, em vez de mostrar em string, faz com que seja usado o HTML. Ou seja, como ele estava a converter o RN para o BR, se eu não usasse isto, o que ele ia fazer é que, em vez de mostrar a nova, em vez de pôr-me em baixo, mostrava-me barra, mostrava-me mesmo a tag do BR. O que ele está a fazer aqui é exatamente isso, está a fazer o parse daquelas tags, e isso está mesmo como se fosse HTML. É isso que isto faz. Não me lembrava. Já deu para lembrar. Mas pronto, basicamente, para fazer este tipo de interação, como podem ver, é uma coisa simples. Vou ter que fazer refresh à situação, mas dá-me. Então, uma coisa simples esta, com um bocado de HTML, com duas ou três diretivas. Sim, se eu vier aqui fazer o adicionar, aqui já estou a usar a rota. Lá está, tenho uma rota definida. Ele vai-me já abrir outro controle. Sim. Porque com o Angular pode-se adicionar elementos aqui ou elementos. Sim, não sei como. O filtro. Com o filtro não, mas se calhar podes fazer outra coisa, que é... Não sei se vai dar... Sim. Sim, podes adicionar, podes fazer replace de variáveis, sim. O filtro tanto dá, só, tanto dá para formatares uma string ou para fazer replace ou fazeres o que quiseres. Sim. Dá para fazer uma série de coisas. É uma questão de ser aquilo que a gente precisa e fazer. Daqui para a frente, o que é que eu aqui, isto está tudo na mesma página, ou seja, estou a usar uma diretiva para fazer aquilo, mas a seguir vou usar já o routing. O routing vai fazer o quê? Quando estou a ir, como podem ver, e ao próximo, eu estou a ir aonde? Estou a ir a... Isto é o meu dicionário, exatamente. Se eu vier aqui... O process team vai abrir o process team controller e o respectivo template. Os templates, não sei se já vos mostrei ou não, mas como vos disse, este é só HTML. Não precisam de saber, não tem nada de especial. É o HTML e é as chavetas e as diretivas específicas do AJS. Então, venho aqui ao new. O que ele me faz é, o que eu tenho aqui a fazer é tão simples quanto quando estou a criar uma nova função no formulário, então o que ele me faz o. Quando carrego no botão, em vez de ter o submit, tenho uma função que é o save e vai-me executar esta função. Vem aqui ao API, que é aquelas resources que eu defini com aqueles métodos do get process ou add process e update. Está-me a fazer o add process. Está-me a passar o objeto, o process. E está-me a fazer um callback. Isto é só para eu redirecionar para outra página. Se eu quisesse ficar na mesma universidade, mas neste caso estou a redirecionar para o root. Quando o processo é ok. Se eu vier aqui, adicionar para aqui mais qualquer coisa. Pronto, como viram, já está ali e voltou para cá novamente. Ele aqui, como viram, fez outra vez o pedido. Quando ele muda a rota, ele fez outra vez o pedido do get. Não tenho certeza se fez ou não. Mas aqui o feedback diz-me já. Então ele fez o pedido ali novamente, ou seja, quando se muda as rotas, ele faz sempre os pedidos novamente. Se for dentro da mesma página, sem ser like, não. Se usarmos o routing, é como no ASP.NET. Então faz sempre, coloca sempre ao mesmo código todo novamente. Agora. Vamos aqui a outras operações que no show, basicamente a mesma situação. Então vai abrir a outro controller, vai abrir o controller process controller. E aqui, como o colega ali em cima estava a perguntar,
tenho aqui um pedido só para eu ir buscar este processo. Neste caso, estou a fazer isto. Mas como eu vos disse há bocado, se eu tivesse uma variável global definida com os processos em que vinha já do outro, eu poderia automaticamente, na necessidade de vir aqui fazer isto, chegava lá e procurava pelaquele ID no array, punham aqui. Entretanto, depois podia acontecer outra situação. Como isto tem routing, ok, eu quero ir diretamente para aquele link. Vou para aquele link, mas não tenho a variável dos processos definida, isto ia dar array. Portanto, tinha que ter sempre aqui uma forma de verificar se aquela variável dava definida ou não, se eu tivesse, tinha que buscar todos os processos, se não quisesse fazer isto assim. Tinha-se usar uma variável global para toda a aplicação, para não estar sempre a fazer pedidos ao servidor. Neste caso, estou a fazer o pedido, estou a passar o parâmetro ID, que vem do root parâmetros. Isto passa todos os parâmetros que vêm do URL, é uma diretiva. E basicamente, o que vou criar é uma função para o delete, para quando se eu quiser apagar, consoante os botões que têm as ações, ou para o edit. Se eu vier aqui, como podem ver, tem aqui os dois botões. Se eu quiser editar, o que é que ele faz? O editar, basicamente, vai redirecionar-me para outra root, para outro endereço. E o delete já chama outra vez a API, o método delete process, para me eliminar. E se for sucesso, redireciona outra vez. Aqui exatamente a mesma situação. Como viram, apagou novamente. Tanto no edit como no apagar. Se eu fizer o edit também, ele funciona e atualiza. Basicamente, é isto que eu tenho para vos mostrar. Não sei se tem alguma questão relativamente aqui a esta aplicação. Há dúvida? O que é que não vimos também por falta de tempo e não tive tempo ainda de investigar, mas existem outras coisas como dependency injection, como podem ver, é sempre usada nos parâmetros quando estou com o low scope ou quando estou a injetar o MDR resources no módulo do Angular. Serviços, todo o framework da Angular JS é toda testada com testes unitários. Também não vimos internacionalização e mais uma série de diretivas que existem, que estão todas na API. O que eu vos aconselho a fazer é efetivamente verem a documentação e a API deles, está muito bem documentada, está muito bem explícita e está fácil de ler. Não é complexa, os exemplos são intuitivos, não tem muita dificuldade. O que eu digo de conclusão desta experiência que eu tive com o AngularJS quando usei o meu processo é que é fácil de integrar com a ASP.NPC, como vocês viram. Usando os controllers, pedindo os objetos, facilmente eu incorporo um AngularJS nas views ou usando uma aplicação à parte com a incorporação dos fecheiros ao JavaScript. A curva de aprendizagem é rápida, porque com a documentação e com quem já tem conhecimentos da MVC facilmente percebe como é que isto tudo funciona. Está bem documentado e a API é excelente a nível de documentação também e é testável. Nunca usei os testes, mas os testes são. A API é toda testável e podemos criar testes sobre o nosso código. Nunca fiz, mas dá. Questões? Alguém tem? Eu só não percebi o que chegou ao módulo. Sim. Falta-me entrar em ordens. Qual? O que está definido ainda? O módulo. Não, o modelo. O modelo. O módulo. Chega-se ao módulo. Sim. O módulo está definido no escopo destas variáveis. É. O módulo é tudo que está dentro do escopo, as variáveis que são definidas dentro do escopo. Estamos fazendo um escopo, exatamente. As variáveis que estão definidas dentro do escopo são os módulos, digamos assim. O escopo do nome é qualquer coisa de controller. Sim, mas o controller, cada controller tem um escopo, um scope. Cada controller tem o seu scope. São definidos hierarquicamente. Daí. Não, não está em cada controle. O módulo está nos text inputs. O que consigo é ir ao módulo e alterar lá o módulo, a variável do módulo. Eu estou aqui. Estou a manipular o módulo, certo? Mas o módulo, ao fim e ao cabo, ele trabalha sobre o HTML, sobre as tags.
aqui estou a disponibilizá-lo, mas eu só consigo interagir do módulo do lado do utilizador com as tags da HTML, com os inputs. É que tudo se no NG Model. Venho lá e que é quando eu estou, quando introduzo alguma coisa e é definido como o nome da variável principal e depois onde é que ele me placeholder, digamos assim, onde é que vai ficar isto. O módulo do AngularJS é definido aqui. E cada scope tem os seus próprios módulos, ou seja, não consigo passar, a não ser que o emit ou que o broadcast é que consigo passar essa informação para os scopes abaixo. Queres dar tu o braço? Pois basicamente os módulos são definidos nas tags dos formulários do HTML. Não existe, isto é dinâmico, mas pode existir, não há nada que me impeça que ele faça dessa forma. Ele pode ter uma função, depois insta-se essa função e ele vai tirar partido do JavaScript para mim aqui comigo. Sim, não é alguns ele falou MVC, mas não é que ele MVC pouco, não. Mais alguma questão? Só para fazer uma função JavaScript, o que pode acontecer nesse caso é se tu reutilizares o modelo em dois controllers, por exemplo, precisas construir uma fila qualquer para fazer alguma iteração. Depois tens de replicar esse código em dois sítios. Se estiver dentro de um modelo, podes reutilizá-lo. Sim, mas portanto, a interação tem sempre estar sempre à frente do controller por causa do scope. Como é o único dentro do controller, ele não consegue comunicar com o outro lado, digamos assim. Normalmente só vai variar, mas não há interação nesses aspectos. Consegue atualizar uma variável, mas não consegue interagir com o controller, até porque só tens o controller quando vai trabalhar numa aplicação uma vez, não tens os controllers a trabalhar na mesma via. Sim, mas podes querer utilizar o mesmo modelo para dois controllers diferentes, pode acontecer. Sim, mas aí aquele pronome isso vai ser definido do lado do servidor. Sim, o que eu comprei um bocado isto é porque conseguimos fazer um strong type do módulo, digamos assim, eu quero que este módulo tenha só isto e assim e não aceito mais nada. Não dá, isso está um bocado dependente daquilo que vem do lado do servidor sempre. Certo, mas tu consegues ter uma definição no lado do cliente de uma função e acabas por ter um bocado de strong type daquilo que tens. Sim, podes fazer basicamente é teres um callback, teres uma função em que vais definir o teu próprio módulo, digamos assim. Ok, aquilo vem dali, vem aquele objeto, mas eu agora quero é que ele passe para outro objeto meu, que é o meu módulo e que tem estas propriedades. Em vez de estar a definir tudo para dentro daquele process, tem um process, mas tem ali propriedades que vêm daqui. Só que aí não tiras depois partido, podes tirar, mas não estás a duplicar coisas que se calhar consegues fazer sem ter esse esforço. Mas dá para fazer. Sim. Há sempre workarounds para a gente tentar fazer as coisas. JavaScript é um bocadinho assim. Consegue-se fazer sempre alguma coisa ali, de uma forma ou de outra. Mais ninguém tem questões? Deixo aqui algumas referências. Isto é o site do AngularJS. Aliás, eu posso mostrar aqui, ainda tenho uma coisa aqui há algum tempo. Quero dizer que são. Tens 10 minutos. Só para vocês verem. Aqui o próprio site do AngularJS tem aqui vários exemplos para vocês verem. Isto é do Data Binding. Como veem, tem aqui o código. Por aqui ao lado mostra logo o código. Tem aqui um com operações crude, adicionar. Quero arquivar. Pronto, ele próprio tem aqui, depois tem aqui o código. Todo o que é que ele usou para fazer aquilo. Portanto, o próprio site deles tem aqui coisas engraçadas. Como é que ele faz a conexão com o backend, com o MongoDB, por aí fora. Tem aqui uma série de situações que podem experimentar e ver. E se fizerem o edit, ele vai para o JS
título, acho que é o próprio que se chama, em que tem o código tudo e podem alterá-lo e experimentarem mesmo vocês. Aqui no JS Fio. Fizer o RAM, é exatamente o que está lá, está aqui. Até podem alterar as variáveis e por aí fora e experimentarem. Aqui, como estão a ver, ele está a usar os templates. Ele vai usar os templates, mas é em caixa, em forma de caixa. Ou seja, ele define o script text type text and get template, o ID. E ele, quando está a definir aqui isto assim, ele sabe que isto é um template. Está no próprio código, mas ele só mostra quando for mesmo para renderizar este template. De outra forma, isto está lá, mas não aparece. Se fizerem o view source, aparece o código, mas não aparece qual utiliza o outro. Não utilizei vocês à parte, mas podem ser definidos desta forma também nos templates, se não quiserem ser vocês. Neste caso, seria aquele primeiro exemplo nas páginas dinâmicas. Eu não iria definir um template se precisasse, fora, que não me fazia muito sentido, iria se calhar defini-lo ali, como tenho tudo num template de CSS do ASP.NET, não faria sentido estar aí e ficar vocês fora. Definiria assim. Isto dá-nos alguma liberdade também se quisermos fazer algo fora ou tudo dentro. É como nós quisermos. Portanto, aqui no site deles tem várias coisas. Isto aqui é a diretiva, ele está a criar aqui um componente. Como vos disse, as diretivas ele permite estender efetivamente o HTML, isto não existe em HTML. Isto é um componente que ele criou de tabs e de pane. Como podem ver, está criado aqui, as diretivas são criadas aqui. É um módulo que ele depois injeta para dentro do módulo da aplicação, que é esta estrutura. E ele depois sabe o que é que há de fazer com isto, seja ter aqui ao lado. Basicamente o que ele faz é isto. Cria uma estrutura de tabs e o ponto de lado, basicamente. Aqui tem depois a API. Isto é o MongoJS, não era da Google, foi há pouco tempo, não sei precisar quando. Acho que o Google adquiriu, mas... Nesta versão da 0.9.1 houve bastantes alterações, até que o próprio site antes era amarelo, se alguém se calhar já é capaz de ter visto, que era amarelo. E o tutorial é praticamente o mesmo, tem que um tutorial que podem fazer, que é uma aplicação de telemóveis. Tem uns vários passos até ao fim, não é um bom começo se quiserem brincar um bocadinho com isto. Mas tem aqui a API que tem tudo, desde como podem ver, estão todas aqui as diretivas do Angular. Isto é o base. Depois tem os filtros, os services, os tipos, global APIs. Acompanhamento tem aqui uma série de coisas que eu não usei ali, eu dava tempo para falar sobre isto tudo. Basicamente tem aqui tudo e depois tem o Developer Guide, tem que explicar com mais algum detalhe algumas das situações, dos módulos, o que é o módulo, o que é o controller, o view e por aí fora. Basicamente tem aqui tudo, tem aqui os links disso tudo. Este código que eu fiz, ele está no GitHub, está partilhado. Neste momento tem três branches. Tem uma que é o básico, que foi aquelas coisas mais básicas que eu vos mostrei. Tem o único não está da página dinâmica, mas se quiserem posso lá colocar com outra problema. Tem o do single page application e tem o. Por acaso tem lá um item. Tem lá os três. Tem o da página dinâmica, tem três branches. Eu posso vos mostrar aqui. Tem aqui as três branches. Esta aqui eu vou pagar porque isto não tem nada. Provavelmente é capaz de dar só algum erro que o Kai tentou. Acho que estava só ali uma versão do JSON, do NET, qualquer coisa de JSON. É que não estava ali. Ah, bota a culpa no Kai agora. Portanto, provavelmente podem ter só algum problema nesse aspecto. Por de resto, ele experimentou e estava a funcionar tudo. Portanto, não há de ter muito problema, é só buscar. Basicamente é isto. Works on my machine. Exatamente. Questões, ninguém tem? Tem aqui os meus contactos, se precisarem de alguma coisa. Relativamente ao GeekList, tenho aqui alguns convites com um código, neste momento já não está em private beta, mas se alguém quiser um convite para o GeekList, para a rede social, tenho aqui cartões. É só pedir. Não, ainda não as tenho, estou à espera que me enviem, eles ainda não me enviaram. Pronto, está tudo, acho que está tudo. Não há mais ninguém de nenhuma questão. Não.